Rua Duque de Caxias, centro de Uberlândia. Este é o novo endereço da Clínica de Reabilitação do Curso de Fisioterapia da UFO, que funcionava antes na ONG Certo. Uma mudança que, segundo coordenadores do curso, foi necessária. O espaço aqui, ele, em relação ao local que era utilizado anteriormente pelo estágio, ele é mais amplo. Nós pudemos trazer mais equipamentos voltados para e dedicados para o atendimento que a gente vai oferecer. E assim o atendimento está sendo mais tranquilo, né? Na dinâmica no outro setor. Nós dividíamos o espaço com outros profissionais que não estavam inseridos no estágio. E assim os nossos estagiários ficam mais à vontade. Nós temos mais condição, mais flexibilidade, né, para realizar os nossos atendimentos. Com 3 salas individuais e uma coletiva, a clínica tem hoje mais espaço e novos equipamentos. O número de pessoas atendidas também aumentou. Graças ao espaço doado, né, pela UFO e pela quantidade de material também que foi nos favorecido. Então aqui nós temos as esteiras, que lá no Certo infelizmente a gente não tinha, as macas ortostáticas, brinquedos, equipamentos da fisioterapia, como TENS, FES, que são para eletroestimulação. Então, as vantagens são imensas. Voltada para a reabilitação neurológica, a estrutura conta com estágio supervisionado para atender crianças e adultos com os seguintes problemas. Na parte adulta, prioritariamente os acidentes vasculares encefálicos, né, os AVEs, os derrames, popularmente chamados de derrame, esclerose múltipla, traumatismo raquimedular, a lesão medular, causado por algum tipo de intercorrência, como os acidentes automobilísticos, e a doença de Parkinson. São as doenças que mais frequentemente são atendidas aqui na parte de adulto. Na parte infantil, nós temos uma inserção grande na parte da paralisia cerebral, talvez seja de maior predominância. Síndrome de Down, são pacientes de síndrome de Down que podem ser atendidos também, além de outras síndromes genéticas que afetem a parte neurológica da criança. Dona Aparecida é vítima de um acidente de moto e foi parar na cadeira de rodas. Ficou tetraplégica. Há 1 ano e meio faz tratamento na clínica e considera a mudança de endereço positiva. Segundo ela, o local agora é de fácil acesso para quem faz tratamento, o que contribui na frequência e na recuperação dos movimentos do corpo. Eu já consigo alimentar sozinha, já consigo ajudar a tomar banho, trocar roupa, pentear o cabelo. Mudança que também é vista com bons olhos pelos estagiários que estão em fase de graduação no curso de fisioterapia. Até mesmo para aperfeiçoar as técnicas, porque a gente coloca em prática tudo que foi visto na teoria e a gente pode atender o paciente de uma melhor forma. Que aí você tem vários recursos, várias disponibilidades, vários equipamentos para conseguir evoluir com o paciente.